Olá, pessoas do bem, bem-vindos ao canal Andréia, apaixonada por animais. Gente, meninas e meninos também, hoje eu trago para vocês uma super, hiper blaster, mega novidade. Gente, eu tenho ouvido falar muito de um colágeno aí que os famosos estão vindo divulgar na internet e aquilo ali estimulou a minha curiosidade, até porque eu nunca usei nenhum tipo de colágeno. E aí eu resolvi comprar, né? E chegou aqui em casa. Demorou mais ou menos uma semana para poder chegar. E eu vou mostrar para vocês agora qual é o colágeno que eu comprei. Mas antes, se você aí do outro lado ainda não é inscrito nesse canal, se inscreve aí, deixa aquele teu like bonitão, clica no sininho das notificações e acompanha a gente no Instagram com o mesmo nome do canal, Andréia Apaixonada por animais. Bora lá que eu vou mostrar para vocês o colágeno. Então, meus amores, é este aqui, ó. Eu comprei dois potes, tá? Ainda não usei, chegou ontem aqui em casa. E como eu cheguei muito tarde, não tive tempo para poder fazer vídeo, então eu esperei para hoje para poder gravar para vocês, mostrar. Ó, as embalagens ainda estão fechadas. Vou abrir esse aqui também. Ó, a embalagem está fechada. E eu vou ler para vocês um pouquinho sobre esse colágeno. Bem, aqui diz, o nome dele é RenovaBi, tá? RenovaBi. Ele é um colágeno mais ácido hialurônico. Zero açúcar, zero gorduras saturadas, zero glúten e zero lactose. O que eu escolhi foi sabor limão, tá? Ele vem com 216 gramas e a validade desse aqui é 6 de 2023. Então, pessoal, ó, tô também dizendo que ele é rico em vitamina B6, vitamina E, fonte de vitamina C, rico em zinco. Então, eu comprei esse produto aqui. Mas pensando nas minhas unhas, tá? Ele é ótimo para cabelo, ele é ótimo para pele. Ele é um produto top, pelo que eu escutei, ele é um produto top, VIP. Mas eu comprei mais especificamente por causa das unhas. Eu vou testar, vou mostrar para vocês aqui o resultado nas unhas. Por quê? As minhas unhas, quem me conhece, quem acompanha meu trabalho, eu já tive unhas enormes. O pessoal poderia até pensar que eram unhas postiças, aquelas unhas de porcelana, né? Mas não eram, eram minhas unhas mesmo. Só que depois, com esse negócio de pandemia, que eu comecei a trabalhar com luva, que eu trabalho com luva o tempo todo, então minhas mãos ficam abafadas em luvas de vinil ou de silicone o tempo todo. Então, o que que acontece? De silicone não, de látex. Fica o tempo todo suado. Depois disso, as minhas unhas começaram a ficar fracas, quebradiças e não ter tanta força para crescer. Aí quando eu vi esse produto sendo divulgado, eu vi muito no Instagram. Eu falei, eu vou comprar, que não custa nada demais eu experimentar. Então eu vou testar e eu vou mostrar para vocês aqui quando eu acabar esses dois potes, eu vou gravar um vídeo novamente falando para vocês o que eu achei em relação ao cabelo, à pele e principalmente em relação as unhas. Agora eu vou fazer um, preparar e mostrar para vocês como que é, tá bom? Então aguarda aí, vou abrir aqui o pote, vou abrir um desses potes agora e vou fazer, mostrar para vocês a quantidade de água que eu vou usar, tudo direitinho. E eu escolhi sabor limão porque é o que eu gosto mais. Tem limão e tem cereja, se eu não me engano, mas eu prefiro limão. Então, bora lá preparar RenovaBi, colágeno com ácido hialurônico. Olha aqui, pessoal. Vem um dosador, olha. Ai, acabei tampando ele aqui no meio do pó. Tá aqui dentro, ó. Ai, que cheirinho de limão maravilhoso. Cadê você? Quando eu viro o. Depois eu mostro pra vocês, tá? Que eu tenho que higienizar minha mão pra poder pegá-lo lá dentro, tá? Então, não posso colocar minha mão aqui agora, porque eu tô mexendo no celular. Então, eu vou higienizar a minha mão para poder tirar
o dosador lá de dentro, depois eu mostro para vocês, mas está aqui dentro. E um cheiro de limão maravilhoso. Prontinho, mão higienizada. Vou tirar agora o dosador. Aqui na embalagem diz que a gente tem que usar uma medida dessa aqui para 150 ml de água, ok? Uma vez ao dia, tá, pessoal? É uma vez ao dia. Veio até isso aqui dentro, que eu não sei o que é, ó. Mas veio. Não sei o que que é. Veio dentro do meu pote. Depois eu quero saber o que que é isso aqui, que eu não sei o que é isso. Veio dentro do meu pote. Acabei de achar agora. Tá? Então, é uma medida dessa aqui para 150 ml de água. Eu até coloquei menos, ó, que não tem 150 ml de água, não. Mas eu vou fazer assim, tá? Mas ali diz que é 150 ml de água e uma medida dessa. Ok? Agora, mexer, mexer, mexer. Vou esperar um pouquinho. Ó, pra dissolver, ele é bem grosso pra dissolver, tá? Não sei se é porque eu coloquei água, menos água, tá vendo? Como ele tá grosso pra dissolver. Estão vendo aqui? Eu tô fazendo com água gelada também. Olha, tá vendo? Então eu vou ficar mexendo aqui até ele dissolver e daqui a pouco eu venho mostrar pra vocês. Então, pessoal, olha aqui. Agora sim, ó. Agora, vou tomar. Gente, o cheiro é muito bom. Parece que é uma limonada mesmo. Agora, se preparar para experimentar pela primeira vez Renova Bi. Sabor limão. Vou, como eu falei para vocês, eu vou usar os dois potes que eu comprei. E vou testar ele no meu cabelo, na minha pele, principalmente na minha unha. Então, já vai se inscrevendo aí, clica no sininho das notificações para você não perder. Porque assim que eu acabar de usar os dois potes, eu vou voltar aqui e vou falar para vocês a minha opinião sobre esse produto aqui. Tá bom? Então, vou tomar agora. Vou botar essa colher aqui. Vou tomar e vamos ver como esse produto, né, Renova Bi, vai funcionar no meu cabelo, na minha pele e na minha unha. Bora lá! Olha, o gosto é como se fosse uma limonada, não com muito açúcar, mas também não amargo, entendeu? É isso mesmo. Vai ser uma limonada sem muito açúcar. Sem muito açúcar, porque o produto não tem açúcar. Por isso que a gente não sente o gosto de açúcar, por ele não ter açúcar. Tomei tudo. E eu vou tomar à noite, tá? Hoje eu tô tomando de dia agora, porque eu tô gravando esse vídeo. Mas eu vou tomar à noite, antes de dormir. Eu vou preparar, vou tomar e vou dormir, tá? Então, eu vou sempre tomar à noite. Eu indico que você também faça isso. Use à noite. Mas se não der, use o horário que der. Mas, de preferência, à noite. Então, um beijo, galera. E aguardo pra gente ver como vai funcionar Renova Bi nos meus cabelos, na minha pele e na minha unha. Beijo.